Hello. Come here. When you visit the doctor for your checkup today, he'll pay you a healthy in every way. He'll check your weight, he'll check your height, he'll check to see what? That you're growing right. When you visit the doctor for your checkup today, he'll get you a healthy okay. In every okay. When you visit the doctor for your checkup today, he'll tell you a healthy in every way. He'll check your eyes, he'll check your ears, he'll check okay. How well you see and hear. When you visit the doctor for your checkup today, he'll get you a healthy in every way. Okay. Okay. He'll get you a healthy in every way. He'll check your reflex, he'll check your bones to see that they're healthy and how much you've grown. Oh, yes. Yum, yum. Bye-bye. Nossa, que legal! Essa cena é muito demais! Nossa, mas as palavras são difíceis de ler! Nossa, né? Por que será que o Woody está chorando? Ele está cheio de pintinhas vermelhas! Já sei! Vou pegar o termômetro! Ai, será que ele chegou bem? Acho que não está bem. Ah, está com 40 graus! Ah, eu não sei pensar! Já sei, vou ligar para um médico. Você fica no seu telefone. Quer vir? Achei. Meu telefone está tocando. Alô, doutor. Sim, pois não? É porque o meu amiguinho está com uma febre altíssima e também está com pintinhas vermelhas por todo lado. Parece um caso sério. Eu posso levar ele aí? Vou aguardar. Tá bom, tá bom. Já estou indo. Pode entrar, por favor. Oi, doutor, boa tarde. Boa tarde, senhor Pedrinho. O que foi que aconteceu? É porque o meu filhinho pegou essas pintinhas vermelhas e eu não sei como melhorar. Aí eu vim aqui. Pode colocar na maca, vou examinar. Posso. Como posso?
Muito bem, vou começar a escutar o seu coração. Está tudo aqui. Agora é seu pulmão. A estrutura está ok. Muito bem, agora eu vou medir a sua temperatura. Está com 42,5 graus! Isso daí é um trabalho para muitas injeções. Vou começar por aqui. Aí vai sair mais rápido. Agora vai passar a febre dele. Tá bom? Agora eu vou examinar a sua boca. Está tudo ótimo. Tem nenhuma coisa. Ele está com catapora. Isso é grave, doutor? Você deu as vacinas nele? Eu não dei a vacina. Deveria ter dado. Então vamos ter que dar essa vacina para que ele não tenha mais doença. Vou preparar a vacina de catapora. Aqui está. O que foi, doutor? Você está cheio de bolinhas vermelhas. Oh, não. Eu devo ter pegado dele. Com certeza. Então vamos começar a te examinar também. Vou escutar o seu coração. Está tudo bem. Agora é seu pulmão. Está tudo ótimo. Vou ver a sua temperatura. Está com 40 graus. Pode piorar. Melhora da vacina agora. Estou preparando. Meu Deus, mas vai doer? Não. É só segurar a mão dele que vai ficar tudo ótimo, tá? Tá bom. Eu não tenho medo. Eu vou segurar a mão do Luiz e vai ficar tudo bem. Pronto, não doeu nada, nem doeu. Uma hora depois. Como você está se sentindo? Agora sim, doutor, estamos muito bem. E agora se lembre-se que sempre tem que tomar vacina, tá? Nunca mais vamos esquecer da vacina, que é muito importante. Tchau, doutor. Tchau, Pedrinho. Tchau. Se cuida, até a próxima.